Olá, fase 3B, boa tarde, tudo bem com vocês? Vamos finalizar mais uma semana de aula? Hoje, pessoal, é dia 12. O número 12, ele é formado pelo 1, que corresponde a uma dezena, e o 2, que corresponde a 2 unidades. Hoje é 12 do mês de junho, que começa com a letra J, do ano de 2020. Hoje, pessoal, é sexta-feira, porque é o sexto dia da semana. Como é que está o tempo aí na sua casa hoje? A estação em que nós estamos ainda é o outono, viu? E a aula de hoje será de artes, mas nós iremos fazer algumas atividades também na nossa apostila de lição de casa. E depois temos uma atividade super divertida. Para comemorar a festa junina, que seria comemorada nesse mês de junho lá na escola, nós iremos fazer uma fogueira. E nós iremos utilizar materiais recicláveis. Então, vamos fazer as nossas atividades na apostila primeiro e depois vamos nos jogar na tinta e nos papéis para construir essa fogueira. Vamos lá? Esta é a primeira página que iremos trabalhar da nossa apostila de lição de casa hoje, a página 73. Você irá colocar o seu nome e a data de hoje, combinado? Vejam só, pessoal. Aí nós temos alguns desenhos de algumas crianças, meninos e meninas que estão segurando algumas plaquinhas. Porém, algumas plaquinhas estão em branco e outras possuem alguns números. Você deverá completar as plaquinhas que estão em branco, sempre seguindo a ordem numérica, que começa no 0 e vai até o número 9. Quando finalizarem a escrita dos números utilizando o lápis de escrever, poderão pintar os meninos e meninas utilizando o lápis de cor, combinado? Caprichem na atividade! Esta é a próxima página que iremos trabalhar hoje, a página 74. Vocês irão colocar o nome e a data de hoje, e em seguida farão a primeira parte dessa atividade. Observem logo abaixo do desenho do ursinho Puff e o seu amigo Leitão, que há uma área em branco, delineada com uma linha preta. Aí dentro, vocês irão fazer um conjunto com 10 balões. Vocês deverão desenhar 10 balõezinhos, utilizando o lápis de escrever. Então, à medida que desenham, vão contando para certificar-se que a quantidade desenhada está correta, combinado? Na segunda parte da atividade, percebam que nós temos 3 linhas formadas por balões. Vocês deverão completá-los utilizando o lápis grafite, seguindo a sequência numérica, que começará nas 3 linhas sempre do numeral 0, seguindo a sequência até o numeral 10. Então, façam com atenção os números que faltam e caprichem na pintura do ursinho Puff e seu amigo, que podem ser pintados com lápis de cor ou giz de cera. Agora que terminamos as nossas atividades da apostila, vamos começar a produção da nossa fogueira. Vai utilizar folha de papel de sulfite, rolinhos de papel higiênico ou papel toalha, guache amarelo, vermelho e verde, uma tesoura sem ponta, cola branca e alguma superfície para colocar a tinta e facilitar a pintura da nossa fogueira. Aqui estou usando uma bandejinha de isopor, mas você pode usar um pedaço de papelão ou uma tampa de plástico. Se você preferir, nesse momento de fazer a marcação da fogueira com a palma da mão, você também pode passar a tinta direto na mão com o auxílio de um pincel, caso não queira colocar a tinta numa bandejinha. O primeiro passo é recortar o nosso rolinho de papel higiênico em tiras largas. Ele vai representar a madeira da nossa fogueira. Então, você vai recortar, deixando essas tiras bem larguinhas, ó, como esta. Vai fazer isso, se for rolinho de papel higiênico, com 2 rolinhos, ou se for um rolinho de papel toalha, um rolinho já dá. Eu deixei aqui já pronto algumas tiras que eu recortei e pintei com guache marrom. Mas para fazer o tom de marrom, a gente precisa fazer algumas misturinhas. Então, você vai misturar em uma tampinha ou um pedaço de papelão o guache verde com o vermelho
E depois de misturar, você vai acrescentar um pouco de amarelo. O amarelo vai fazer com que esse tom de marrom fique mais claro. Então, quanto mais amarelo, mais clarinho vai ficar o tom de marrom da sua madeira. Depois é só pintar utilizando o próprio dedinho e aguardar alguns minutinhos para secar. Vou reservar esses pedacinhos de papel para a gente fazer a parte da fogueira agora. Eu vou marcar a minha mão como se fosse um carimbo, vou deixar todos os meus dedinhos sujinhos de tinta e vou marcar 3 vezes o papel. Depois eu vou adicionar nessa mesma bandeja um pouco de amarelo, assim a tinta vai ficar laranja. Vou marcar a minha mão novamente e vou fazer mais 2 marcações com a minha palma da mão. Em seguida, você vai lavar a sua mão e vai passar apenas o amarelo. E aí vai fazer a última marquinha. Assim a nossa fogueira vai ficar num degradê de cores. Então, vamos começar! Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. O balão vai subindo, vai caindo a garoa. O céu é tão lindo, a noite é tão boa. São João, acende a fogueira do meu coração. E então, pessoal, o que acharam da atividade de hoje? Gostaram? Eu espero que tenham se divertido bastante brincando com as mãozinhas cheias de tinta. Não se esqueçam de registrar essa atividade com fotografias e mandarem lá para o colégio. Assim consigo acompanhar todas as atividades realizadas por vocês. Nos vemos na próxima semana. Tchau!